ligando aqui um vídeo. Mas não era pra desligar. Olha, sim. Eu vou colocar aqui o gravador. Preciso avisar. Galera, eu vou tentar aqui, ó. Vou tentar fazer a minha. Tô gravando. Vou tentar fazer amizade, velho. Nossa, eu tô sentindo na cara. Não tiro.
pra me atirar. Beleza. Só pra me atrapalhar, que é verdade. Vai, entra aí. Não. Que é tiroteio, viagem. Thank you.
Ai, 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 os squad é ruim demais. Ai, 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 os squad é ruim demais. Ai, ai, ai. Ai, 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 os squad é ruim demais. Ai, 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 os squad é ruim demais. Ai, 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 é ruim demais. Ai, ai, os aí, rixa de apelão. Eita, rixa de apeludo. É meu dia de ganhar, nhar, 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 nhar. Nossa, uma bexiga. Ai, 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 esse squad é ruim demais. Ai, ai, ai. Quer que eu venha pular? Ai, o desejo bateu. Amor é pra que não desata. O teu abraço é meu.
ouvinte aqui na Transcontinental FM. Deixa eu mandar um beijo pra Luzia, que é a mamãe que tá parabenizando o filho William pelo Niver hoje. Parabéns. O Gelson também tá parabenizando a filha Bruna pelo Niver hoje. Todo mundo fazendo festa ao som da Transcontinental. Todo mundo vai curtir a partir de agora. Cidio e Jardim. Olá, ouvintes da Trans, estamos iniciando mais Esqueci de Te Esquecer. Você participa enviando sua história de família, de vida ou amor. A melhor narrativa do mês receberá R$1.200. Então envie sua história para ouvinte@transcontinentalfm.com.br. ouvinte@transcontinentalfm.com.br. E vamos à nossa história de hoje, tá certo aí, ô Superman? Certinho, Chicão. Então chega de mansinho. Meu nome é Regina. Quero começar minha história dizendo que não me julguem. Eu tenho dois filhos, a Fernanda, que tem 32 anos, o Fabrício, de 27, e 18 anos. Eu tenho três netos, sendo dois da Fernanda e um do meu filho. Minhas filhas e meus netos hoje são a razão de eu existir, pois meu filho Fabrício já não está mais entre nós. Dia 22 de novembro de 2021, perdi meu filho para a maldita droga. Ele se entregou devido à depressão, pois tinha brigas constantes com a mãe da filha dele. Ela não o deixava ter contato com a filha, mesmo pagando a pensão, e fazia de tudo para impedir. Além disso, meu filho não estava tendo sorte com o emprego. E um dia foi fazer entregas de moto, mas sempre tinha algum problema. Uma hora era a moto que quebrava, ou o pneu que furava, e o que ganhava dava para a pensão e o... Assim, ele se entregou de vez para as drogas. E numa madrugada... Pois só o tempo de chegar no hospital e ele veio a óbito, a hemorragia pulmonar... Acabei! ...devido ao uso prolongado do entorpecente. Esse foi vídeo...